E aí, galerinha do canal, vlog do Tiozão Bill! Estamos aqui hoje, olha quem voltou! Olha só quem voltou! Felipe Joker, que agora vai ser. Que é que chama ele de Felipe Tacho, mas é nosso Felipe Joker de sempre. Vocês lembram dele, gente? Ele participou da gente no episódio Construindo a Casa do Prefeito. Desapareceu uns 39 milhões de episódios. Mas apareceu de volta aí e ele vai participar de mais alguns episódios. E hoje nós estamos aqui no estilo Liga da Justiça. Eu tô de Batman e ele tá de John Constantine, que é a skin que não é, ele é acostumado a jogar, que não é acostumado a jogar. E hoje, especialmente hoje na volta dele, nós vai lá enfrentar o Wither mais uma vez, para nós fazer mais um Beacon no próximo episódio. Então vai ser uma luta dinâmica, uma luta frenética. E a gente vai pegar aqui nossos cavalinhos, né? Nossos cavalinhos upa-upa, que não pode faltar. E a gente vai pra essa guerra aí. A gente vai lá pegar o Wither e colar o Wither na porrada. Episódio 77 já, gente. Então vamos lá. E meu cavalo corre muito mais que o dele, que fez favor de matar o Joey. Não, ele não matou o Joey, né? Ele fez o Joey despawnar. Agora vai ter que arrumar outro cavalo pra não pôr o nome de Joey. Que o Joey é a história desse mapa aqui. Então ele tem que estar com nós aqui. E meu cavalo tá rápido. E logo fazer o episódio que mostra nossa ponte também. Hoje vocês estão vendo ela inteira. Hoje vocês estão vendo ela inteira. Não, vocês vão ver ela inteira assim o tamanho, né? A distância dela. E olha só, o Felipe Joca ficou lá atrás. Olha só, parece que ele tá andando de burro, não de cavalo. Tá andando de mula, rapaz. Vamos correr aí. Então, gente, aí que acontece. Hoje vocês vão ver a ponte no seu comprimento total, né? Que eu nunca mostrei ela em seu comprimento. E essa aqui vai ser a famosa ponte Naruto. E aí, quando nós terminar ela, que a gente enfeitar ela, fazer tudo que a gente quer fazer, a gente vai fazer um episódio especial só pra ela. Então, gente, esse aqui é o episódio 77. A gente vai enfrentar o Wither. No próximo, a gente vai fazer o Beacon, eu e o. E o Felipe, vou ensinar ele como é que faz um beacon. E logo, logo a gente vai gravar mais episódios aí. Aliás, já tem até episódios gravados já. Só que os próximos vai ter temáticas que a gente já tá preparando aí para fazer e também fazer a casa dele. E fazer uma casa portuária também. Que a gente vai fazer ali no canto ali. Onde passou aquele pedaço de floresta ali. E nós vamos enfrentar o Wither aqui. Onde nós pega nossos arenitos aqui, nossas areias. O Felipe tá lá na bitura ainda, não chegou ainda. Vai lá, não chegou, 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 chegou. Agora chegou. Demora, tá andando de mula. Se eu estivesse andando devagar, de pé, eu acho que ele tava mais rápido. Então, gente, aí nós vamos fazer a casa do Felipe também. Nós vamos fazer uma casa aqui na nossa ponte de Orenito aqui. Que é o lugar que a gente sempre vem bastante, a gente vem aqui. Então aqui tu merece uma casinha aqui. E é isso aí, gente. Então, gente, vamos deixar aí uma musiquinha de fundo pra vocês aí, que agora tem musiquinha nova. Porque não tem muita coisa pra mim falar. E também o vídeo é longo pra não cansar a voz, porque tem mais editar ainda hoje. Então vamos lá. Fica com Deus, um forte abraço, fica vendo o vídeo aí e até o próximo vídeo do canal Vlog do Tiozão, viu? It's hard for me to let go. But I think that I'm finally feeling good again. So hard cause I loved you, but I'm finally feeling like myself. All of the wounds that were opened by you are now closing. I finally know how to live without hurting myself. I think that I am moving on cause I do feel less broken. I needed a sign. This is a sign that I'm healing. I'm finally healing from you. I'm finally healing from you.
don't mean to come off haughty. I'm just an imperfect person in this imperfect world. But I'm learning my way under. This maze that I'm running through now when I think of you, I'm fine to see a picture of you. You would eat me alive. And now when I think of you, I'm fine. And all of the wounds that were opened by you are now closing. I finally know how to live without hurting myself. I think that I am moving on, cause I do feel less broken. I needed a sign, and this is the sign that I'm here. For me to let go, but I think that I'm finally feeling good again. So hard cause I loved you, but I'm finally feeling like myself. All of the wounds that were opened by you are now closing. I finally know how to live without hurting myself. I think that I am moving on, cause I do feel less broken. I needed a sign, this is a sign that I'm healing. I'm finally healing from you. I'm finally healing from you. For me to let go, but I think that I'm finally feeling good again. So hard cause I loved you, but I'm finally feeling like myself.
closing. I finally know how to live without hurting myself. I think that I am moving on, cause I do feel less broken. I needed a sign, this is a sign that I'm healing. I'm finally healing from you. I'm finally healing from you. For me to let go, but I think that I'm finally feeling good again. So hard cause I loved you, but I'm finally feeling like myself. All of the wounds that were opened by you are now closing. I finally know how to live without hurting myself. I think that I am moving on, cause I do feel less broken. I needed a sign, this is a sign that I'm healing. I'm finally healing from you. I'm finally healing from you.
for me to